Bom, nós estamos muito felizes de recepcionar esta reunião anual da SBPC. Nos empenhamos em todas as programações e com um carinho muito especial aqui na nossa SBPC Jovem, que está preparada para recepcionar alunos e alunas de todas as idades, de todas as origens, com atividades as mais diversas na área de ciência, exposições, planetários, demonstrações científicas, coleções, um mundo de experiências riquíssimas para todas as crianças e jovens que aqui vierem. Nós estamos aqui com a mostra Vivo da Floresta, que procura mostrar um pouco que a floresta em pé produz uma riqueza imensa para todos, os povos originários e a partir deles também para todas as pessoas. E a nossa ideia é passar um pouco de conteúdo para os jovens sobre esse tema que é muito importante, preservação da floresta com desenvolvimento sustentável. Considero que é fundamental entender que a vida da floresta garante a vida de quem não está na floresta. A vida humana depende muito da preservação do nosso meio ambiente e o Brasil, como dono, digamos assim, da maior reserva de biodiversidade do mundo, tem uma extraordinária obrigação de mantê-la e preservá-la. Não é só uma vantagem para a gente se gabar, é sobretudo uma obrigação, um dever que a gente tem de cuidar da floresta. Parabéns a vocês, muito bom trabalho. Se há alguma coisa que é essencial para o mundo hoje, é a questão das mudanças climáticas, é a questão da preservação daquilo que a gente tem, que tem impacto nas mudanças climáticas, é a preservação da Amazônia. Vivo da Floresta é a expressão disso aqui. Nós tivemos aqui o apoio do deputado Alencar Santana, como emenda parlamentar, da Softex, que fez a implementação dessa emenda, da FINEP e também da MCTI. É uma satisfação enorme para mim estar aqui no estande do SIND-CT, um sindicato que foi muito importante durante minha gestão no Rio, que apoiou as ações positivas da diretoria, sem ser um sindicato capa branca, e eu sou muito agradecido. Quando eu tive um embate cheio do governo Bolsonaro, o sindicato esteve sempre ao meu lado, sempre ao lado do INPE. E agora eu vejo a ação do sindicato voltada à divulgação da ciência, principalmente para as crianças, em questões relativas à Amazônia. Isso mostra como é importante a ciência para a formulação de políticas públicas em benefício da sociedade e como o SIND-CT está trabalhando nessa direção. E muita luta para que nós conseguimos fazer isso aí. Tivemos grandes colaborações, mas destacamos os nossos diretores e os nossos funcionários do sindicato para fazer. Aqui nós estamos fazendo a experiência do metaverso com as crianças, brincadeiras e falando um pouquinho sobre Vivo da Floresta. Colocando os visitantes para passear pelo metaverso. Agora nós estamos com 3 moços assistindo, que estão ali viajando no mundo à parte delas ali. Estão gostando, dá dó até de tirar. Foi incrível. Totalmente diferente do que eu achei incrível a experiência de andar pela Amazônia e muito bom o projeto de vocês. Cara, eu achei show, muito, muito, muito bem feito. Uma realidade realmente que a gente pensa que é só virtual, mas a gente consegue ver o ambiente todo da floresta lá. Foi uma experiência fantástica usar a realidade virtual para visitar de maneira virtual a nossa floresta. A experiência foi maravilhosa, tá? Primeira vez que eu faço uma imersão em maquete 3D. Consegui até pegar o barco, dar uma volta completa, bem interessante. Uma experiência imersiva, que é muito legal, interessante, né? Essa imersão de fato aqui na região amazônica. Então a gente parabeniza aqui o espaço, a oportunidade, né, de proporcionar isso para nós, que é bem interessante, bem legal também. O que você tá fazendo aí agora? Eu tô no rio. Nadando? Eu tô nadando, porque eu caí do barco. Entrei no barco, saí do barco.
estou aqui encantado com o trabalho que vocês estão apresentando, a tecnologia do metaverso que está possibilitando apresentar características da biodiversidade regional para encantar os jovens para a carreira de serem futuros cientistas. É, como se chama? Sou Willy Brodo, sou timorense. Estamos aqui com outros amigos, né, para assistir essa atividade de TPBC, né? É muito legal, é bom. Então, por que será? Como é que é o seu nome? É irmã Silviane Menezes. Uma experiência única, uma experiência muito boa, realmente favorável para o desenvolvimento e conhecimento também, de uma forma bem dinâmica, bem didática. Amém a todos nós. Eu estou muito contente de estar aqui no estande do Sindicato dos Servidores da Ciência e Tecnologia, muito adequado a essa reunião anual da CNPC, na Amazônia, exaltando a importância da Amazônia para o Brasil, exaltando a importância da ciência e tecnologia para a preservação da Amazônia. Então, nós estamos de parabéns por ter escolhido esse tema como sendo tema central do estande do sindicato. Estou aqui do estande Vivo da Floresta, na 76ª SBPC, para testemunhar como as crianças estão podendo interagir com conteúdos que são muito importantes, né, a respeito da Amazônia. Então eu deixo aqui o testemunho de que o esforço que a gente está fazendo como cientista, né, para a produção de conhecimento está sendo bem traduzido por essa equipe. Estou muito satisfeito de vir aqui, como o sindicato está capacitando esses jovens, crianças, adolescentes, para mostrar o potencial que a Amazônia tem, quão importante é nós salvarmos a Amazônia, como a ciência e tecnologia pode contribuir muito para salvar a Amazônia. Nós precisamos realmente criar uma nova geração, diferente das gerações mais antigas, que vem destruíram a Amazônia. E é uma experiência bastante incrível, só que eu não sei como explicar, porque é bastante incrível. Toda hora, parece que você está na vida real. A gente está fazendo uma atividade chamada Baú da Memória, onde a gente trouxe alguns objetos que têm a ver com o cotidiano deles. Por exemplo, aqui a gente está fazendo a fabricação de farinha e algumas imagens que ele está explicando e mostrando para as pessoas, né, como é que é esse dia a dia, esse viver na floresta. Eu acho que é essencial conversar com essa nova geração, essa geração de pessoas que de fato vai herdar esse mundo, vai herdar esse planeta, talvez com tantos problemas, mas que vale a pena nesse momento lutar para que essas pessoas, esses jovens, possam entender que situação é essa com as quais nós nos referimos quando falamos do enfrentamento das mudanças climáticas. Estou fazendo caricatura dos visitantes da feira aqui. Tá bem legal, tá bem legal. Estou adorando o povo daqui é muito acolhedor. Para mim está sendo um prazer trabalhar aqui. Maravilhoso. Pegou exatamente todos os detalhes. Muito bom trabalho. O stand Vivo da Floresta do CINCG está em tempo real no Instagram Sustenta Amazônia. A todo momento, tudo que acontece aqui no stand, a gente fotografa, filma e coloca diretamente no Instagram para quem está onde poder acompanhar a gente e para quem participou ter uma lembrança de como foi viver essa experiência. E o CINCG tem sido nosso parceiro desde Brasília, tem trazido exposições, tem apoiado a reunião anual e cada vez a participação do CINCG tem sido muito importante. Por dois lados, né? Porque não só pelo serviço que presta de divulgação da ciência, popularização da ciência, de trazer boas informações científicas, fidedignas, né? Sobre vários aspectos aqui sobre a Amazônia, já levou sobre as urnas. Então, então o CINCG presta serviço e, ao mesmo tempo, né, para as pessoas é essa oportunidade única de conhecer um pouco que a atuação dos trabalhadores ela é muito além do que as nossas salas, nossos escritórios. A atuação dos trabalhadores
ela impacta diretamente a vida da sociedade, e essa é uma das formas uma forma direta de trazer, de mostrar um pouco desse impacto. Pelo montão do estande, vamos repassar esse material para uma escola aqui da região. Isso é importante porque o objetivo, além de desenvolver a consciência ambiental dos jovens, é permitir que uma escola leve para a sua comunidade essa experiência. Nós que agradecemos, a gente vamos praticar lá na nossa escola e fora dela também, porque é importante, nós temos que demonstrar a importância da preservação do nosso meio ambiente, das nossas matas, das nossas praias. Muito obrigada, agradeço muito, que é uma oportunidade muito grande da gente levar um conhecimento para nossas crianças lá da nossa cidade de Salinópolis, tá bom? Foi cansativo, mas foi gratificante, todo mundo unido, mas para a próxima. Até a próxima!